Fala aí pessoal, firmeza, aqui é o Matheus e galera, estamos começando mais um vídeo aqui no canal e hoje é um vídeo que vocês estão curtindo bastante, que é de faca quente cortando vários objetos muito louco. E hoje eu vou cortar um aparelho de som, uma caixinha de som de computador, que é essa daqui, ó, deixa eu pegar aqui pra vocês, ó. É uma caixinha velha que já não funciona mais e eu vou cortá-la, vamos ver o que vai acontecer. E também eu vou cortar um celular velho da minha namorada que eu peguei aqui, ó, tem até as figurinhas do Rebelde, ó. Ela gostava do Rebelde. Rebelde, chegou a minha vez. Galera, eu também curti a Rebelde. Quem assistiu o Rebelde, comenta aí que eu quero saber se você assistiu o Rebelde ou não. É o Rebelde BR que eu tô falando, tá? Tem o Gringo também que eu assistia que era bem da hora também. Eu gosto de Rebelde, mano. Rebelde é da hora. Então eu vou cortar esse celular velho. E também, galera, tem a bateria do celular. Isso eu vou cortar num vídeo bônus, beleza? Então é o seguinte, eu vou querer uma meta de 3 mil likes. Se o vídeo chegar a 3 mil likes, eu vou cortar essa bateria em um outro vídeo, beleza? E aí vocês vão ver como que é a reação de uma bateria cortando. E mano, não é recomendado crianças fazerem essas coisas porque é muito perigoso mesmo, sério. E bateria é perigoso explodir. E eu acho que explode, não é nem perigoso, ela explode. Então não façam isso, porque o negócio é louco. Eu já vi um cara cortando uma bateria uma vez e é tenso, é complicado. Então vamos cortar o aparelho de som e depois tentar cortar o celular, que, mano, esses celulares antigos, eles são resistentes pra caramba. Quem já viu aquele Nokia azul? O bagulho é pesado. Eu não sei se eu vou conseguir cortar esse celular, mas a gente vai tentar. Então vamos lá ver como vai ser essa parada louca aí. Galera, olha como ficou a caixinha, velho. Cortei aqui, ó. Regaçou aqui também, ó. Nossa, o negócio tá até quente aqui, olha. Derreteu tudo, mano. Eu achei que iria pegar fogo esse pano aqui, galera. Não sei se dá pra vocês verem, mas tem tipo um paninho aqui do som. Eu achei que iria pegar fogo, mas não pegou. Agora vamos cortar o celular e vamos ver como é que vai ser esse bagulho. Galera, é o seguinte, eu vou cortar o celular em três partes. Eu vou passar a faca aqui, ó, no vidro, e depois vou passar aqui no teclado. Eu acho que vou cortar em duas mesmo, ou três, não sei, vou ver. Mas eu quero cortar uma no vidro pra ver como que vai ser e depois aqui nas teclas. Então, bora lá. Thank you.
Galera, eu não consegui cortar o celular, velho. Ele é muito duro mesmo. Daí eu quebrei na mão e olha como é que é por dentro. O celular antigo por dentro, olha que legal. Aqui é a parte da tela que regaçou. Aqui é a tela que eu arranquei, no caso, que é cheia de vidro, ó. E... Aqui era a antena. Aqui é a antena, né? Que o celular tinha TV, pelo jeito, sei lá, rádio. E aqui foi os botão que eu derreti, ó. Eu passei a faca nos botão, derreti tudo. E aqui é os rebeldes. Então é isso, galera. Galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like no vídeo. Se inscreva no canal se você não for inscrito, pra não perder os próximos vídeos. Compartilha esse vídeo aí com seus amigos. Fala assim, ó, olha lá o Matheus lá. Ele cortou uma caixinha de som e um celular. Olha lá como que é cortando lá. Muito louco. Olha lá por dentro como é que é. Eu acho da hora as coisas por dentro. Eu gosto de abrir objeto e ver como que é por dentro. Eu acho bem legal. Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like. Compartilha com os amigos, que é bem importante. E se inscreva no canal se não for inscrito. E galera, é o seguinte. Se pegar 3 mil likes, mano, eu vou cortar a bateria, beleza? Então vamos ver se vai pegar 3 mil likes. Se não pegar, eu não vou cortar a bateria. Se pegar, eu vou cortar. E aí vocês vão ver como que é uma bateria sendo cortada. Aqui no caso, essa daqui, ó. O bagulho é louco, mano. Então é nóis, tamo junto. Valeu, falou e fui! Pshu!